Ah, agora sim. Opa, estamos ao vivo, então. Salve, salve, camaradas. Boa tarde, bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo aqui da TV Boi Tempo. Enquanto o pessoal vai chegando, aproveito para fazer uns informes básicos aqui, lembrando para vocês se inscreverem aqui no canal. A gente bateu recentemente o marco dos 200 mil inscritos aqui no canal e passou a produzir mais vídeos para cá, então agora a gente está soltando 3 vídeos novos por semana, de forma que toda segunda, quarta e sexta tem alguma coisa nova por aqui, sendo que quarta-feira a transmissão, como hoje, é sempre ao vivo. E ainda para comemorar esse marco dos 200 mil inscritos, a gente incorporou uma nova colunista fixa aqui no canal. É uma novidade muito que a gente ficou muito animada. Agora a nossa querida Virginia Fontes vai ter uma coluna fixa aqui, chamada Conversas Impertinentes, que estreia sexta-feira agora. Então não deixem de conferir e prestigiar. Ela vai falar sobre crise do coronavírus ou crise do capitão. Mas enfim, hoje me coube dar as saudações iniciais desse debate de lançamento da nova edição da Margem Esquerda. Hoje que é dia 1º de julho, dia do break dos aplicativos, né? Então a gente tem aí entregadores, entregadoras de todo o país paralisando suas atividades, reivindicando, entre outras coisas, o aumento do valor por quilômetro rodado, o aumento do valor mínimo por corrida, o fim dos bloqueios indevidos, seguro de roubo para acidente, seguro de vida, que eles estão chamando de auxílio pandemia, que é o fornecimento de EPIs, né, equipamentos de proteção individual, licença, se alguém infelizmente acabar contraindo o vírus, para poder ter algum mínimo, uma rede de proteção mínima, além de outras reivindicações mais pontuais, que tem a ver com os mecanismos de pontuação dos aplicativos. Entre as formas de apoio que os organizadores estão recomendando para gente que não é entregador, tem hoje, ao longo do dia, usar a hashtag isso nas redes sociais, né? Usar a hashtag apoio break dos apps, evidentemente não usar nenhum desses aplicativos hoje, seja para pedir comida, para pedir mercado, o que quer que seja, e também avaliar negativamente os aplicativos nas suas respectivas lojas virtuais. Mas enfim, dito isso, nada mais oportuno num dia como esse, sentar aqui para ouvir o Quartim, o Osório, a Regiane, e o Rui nesse debate sobre crise, neoliberalismo e insurreições populares, que é o tema da edição mais recente da revista Margem Esquerda. O dossiê, coordenado pelo Quartim, sobre esse tema, traz textos da Regiane, que está aqui com a gente, mas também do Anselmo Iappe, do Carlos Eduardo Martins, da Bia Oliveira e do Tomás Delgado. Além de outros textos, enfim, tem texto novo do David Harvey, tem um texto do Chomsky, traduzido pelo Osório, texto do Michel Levy, e, enfim, toda a edição da Margem Esquerda abre com uma longa entrevista, e o entrevistado desse número é o João Quartinho de Moraes, que conversa com o Fábio Mascaro Querido sobre sua trajetória intelectual e política. Tá uma conversa realmente muito muito gostosa de ser lida, e, enfim, recomendo que vocês, quem puder, assine a revista. É uma forma importante de apoiar o trabalho da Boitempo, em especial num momento como esse. Mas, mais do que isso, se você já tem uma identificação com o catálogo da Boitempo, com os nossos livros, pouca gente sabe é que, assinando a revista, você libera uma série de descontos no site da Boitempo. Então, são duas modalidades de assinatura, né? Na assinatura anual, além do preço unitário de cada revista sair mais em conta, você libera 15% de desconto em todos os livros do site durante toda a vigência da assinatura.
E na assinatura bianual, esse desconto é de 30% ao longo dos 2 anos da assinatura. Então, realmente vale a pena e você apoia nosso trabalho. Mas, enfim, sem mais delongas, eu vou aqui passar a palavra para o Rui Braga. O Rui, que é sociólogo, ele é professor titular da Universidade de São Paulo, Departamento de Sociologia, onde ele coordena o CNEDIC, o Centro de Estudos dos Direitos da Cidadania. Além de ser colaborador de longa data do blog da Boitempo, inclusive daqui da TV Boitempo, tem uma série de vídeos interessantes do Rui, de tudo que é tema, sobre Chico de Oliveira, sobre Trotsky, sobre Florestan, sobre precariado. Então, recomendo que vocês fossem aqui os vídeos do Rui no canal. E o Rui também é autor de uma série de livros, dentre os quais a gente destaca a Política do Precariado, que saiu em 2012, salvo engano, do populismo à hegemonia lulista, e o mais recente, que é A Rebeldia do Precariado, livro muito atual. Mas é isso, Rui, a palavra está contigo, e eu volto mais tarde para dar um salve de encerramento. Bom debate para todo mundo. Maravilha, Arthur. Muito obrigado pela introdução. Eu aqui estou nessa prazerosa função de coordenar o nosso debate de hoje, um debate de lançamento da Margem Esquerda, revista em relação à qual eu tenho um especial carinho, enfim, sempre uma revista muito contemporânea, né? E trazendo o que há de melhor da produção marxista brasileira e internacional. E não poderia deixar de ser essa revista que nós estamos lançando hoje, né, o número 34. Ela confirma essas características, né, que são as características da margem esquerda, trazendo um dossiê, né, intitulado Crise, Neoliberalismo e Insurreições Populares, que dialoga diretamente com os nossos dilemas, enfim, nesse contexto de pandemia e agora, em especial, como o Arthur lembrou bem, com a mobilização dos trabalhadores de entrega por aplicativos, né, que está acontecendo hoje no país todo, em especial aqui na cidade de São Paulo, onde a gente se encontra, né? Então, onde eu me encontro, na verdade, o Luiz Felipe, e a Rejane não estão aqui em São Paulo, o professor Quartinho está aqui também. Mas o fato é que é um prazer muito grande, abrir esses trabalhos, né? E eu gostaria, então, rapidamente de apresentar os nossos debatedores de hoje, né? Em primeiro lugar, o professor Luiz Felipe Osório, que é professor e coordenador do curso de RI de Relações Internacionais da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e pesquisador também da Rede de Estudos de Relações Internacionais e Marxismo dessa universidade, chamada RIMA, né? Rede de Estudos de Relações Internacionais e Marxismo. O Luiz Felipe vai ser o primeiro a fazer uso da palavra, tendo aí em torno de 5 a 10 minutos para expor os seus argumentos, né? Em segundo lugar, viria a Rejane Carolina Rovella, que é historiadora e professora da Escola de Serviço Social da Universidade Federal do Rio de Janeiro, além de ser uma companheira e amiga antiga minha, enfim, já trabalhamos juntos em muitos projetos, inclusive o Blog Junho, Revista Outubro e tantos outros projetos que a Rejane esteve conosco trabalhando, enfim. E, finalmente, mas não menos importante, o comandante, eu costumo chamar o professor João Quartim de Moraes de comandante, comandante João Quartim, professor da Universidade de Campinas, ao longo de uma carreira brilhante, desenvolveu pesquisas, publicou artigos, incontáveis artigos e livros nas áreas de história, da filosofia antiga, teoria política, marxismo, teoria marxista, enfim. Professor João Quartim é provavelmente um dos intelectuais mais conhecidos do marxismo brasileiro, além de ser uma figura histórica que tem inúmeras também, vamos dizer assim, contos e causos para contar, e faz parte da história propriamente da luta democrática desse país, pela qual ele empenhou uma parte importante das suas forças e demonstrando uma coragem inusual. Então, com isso, eu passo a palavra ao Luiz Felipe Osório para que ele possa, enfim, apresentar o dossiê que ele ajudou a coordenar
em torno de 5 minutos, 5 a 10 minutos, eu aviso quando for, quando tiver faltando 3 minutos. Luiz Felipe, por favor. Obrigado, Rui. Uma boa tarde a todos e todas. É uma enorme satisfação poder estar com vocês aqui hoje, nessa quarta-feira. Queria agradecer já de pronto a Boitempo aqui nas pessoas de Kim, Darla e Ivana, né, pelo convite. E queria cumprimentar aqui meus colegas hoje de debate, professor Quartim, Rejane e Rui Braga. Né? Veja, eu como coordenador desse dossiê, e eu tive uma tarefa muito importante, ou pelo menos interessante dentro dessa dinâmica, que foi participar desde a reunião de pauta até o fechamento dessa edição. E vocês podem perceber que desde a reunião de pauta, em novembro de 2019, até o fechamento dessa edição, que ocorreu por volta de maio desse ano, foi um tempo de muitas mudanças, né? Muitas mudanças repentinas. Inclusive, esse período de tempo ele é atravessado por essa pandemia do coronavírus, né, ao qual estamos todos imersos, né, e que mudou tanto assim, as nossas vidas, as nossas rotinas, e nos deixou tão atônitos no primeiro momento. É lá para meados de março, quando começou a quarentena aqui no Brasil, né, ou pelo menos o isolamento social de boa parte da população, eu, nos primeiros dias, ainda estava sentado, vendo as notícias, acompanhando tudo, e confesso até que algumas dúvidas apareceram em relação ao tema escolhido para o dossiê. Fiquei pensando, talvez, se a pandemia não deixaria esse tema obsoleto, né? Dado que só se falava nisso, que esse era um tema que dominava todas as análises dos grandes meios de comunicação. Tentei colocar a cabeça no gelo, né? E tentei agir com a frieza do analista. Né? Ou seja, tentei aqui pensar, utilizar a teoria como ferramenta. Né? E a partir daí, eu comecei a mapear as interpretações, ou melhor, a grande interpretação que estava sendo difundida nesses setores mais tradicionais. Essa interpretação sobre a pandemia, ela tem um verniz liberal que pega setores políticos, tanto à direita quanto à esquerda. Pega a direita quase toda e pega determinados setores da esquerda. A interpretação é essa, que a pandemia ela é de fato a doença, ela é o elemento externo, ela é o desestabilizador de uma atividade econômica que, bem ou mal, funcionava até então. E aí, para isso, para esse problema, para essa pandemia, algumas soluções foram colocadas. Dessa solução, nós podemos dividir aí, basicamente, em duas. Uma primeira solução que foi dada foi o intervencionismo estatal, ou seja, um retorno ao estado de bem-estar social, ou pelo menos um estado de bem-estar social episódico, né, pontual. Muitos, inclusive, nessa dinâmica, chegaram até a apressadamente anunciar o enterro do neoliberalismo, dentre outras coisas. Na Europa Ocidental, sobretudo, os países europeus, cada qual isoladamente, foram tomando medidas muito nessa linha, né? O que acabou fazendo com que muitos comparassem o momento atual com o momento da crise de 29, todas as decorrências dela. Havia, inclusive, um pedido por um plano Marshall mundial para que pudesse estabilizar a situação. Essa solução de bem-estar social, inclusive, foi ventilada e defendida abertamente, tanto por intelectuais quanto por meios de comunicação que sempre, historicamente, defenderam a austeridade. Né? A gente percebe como que na crise as movimentações vão ganhando seu real caráter. Ainda assim, né, nós sabemos que a situação política de hoje, mundial, sobretudo, não favorece, né, a um consenso social-democrata como aquele de outrora, né, sobretudo porque não se há no mundo uma potência ou uma grande ameaça, sobretudo no contexto europeu, como havia a União Soviética naquele momento. Uma segunda movimento de solução a esse problema, eu posso chamar aqui dos negacionistas, ou seja, aqueles que queriam a manutenção do status quo anterior, a manutenção de tudo aquilo que havia anteriormente. Posso dar como exemplo aqui países que adotaram uma solução nesse sentido, Brasil e Estados Unidos. Sendo que, no caso do Brasil, com seu neoliberalismo extremado, né, a solução que vem sendo dada é a solução do aprofundamento das reformas, do aprofundamento da dinâmica neoliberal. E veja, o que as visões críticas, o que as visões marxistas, né, são várias,
elas podem contribuir, elas podem adicionar esse debate. O que eu percebo que, no geral, é importante pontuar que o que está subjacente, até mesmo nessas visões mais tradicionais e que é indisfarçável, né, é a crise do capitalismo. Muita gente prefere chamar essa crise de expansão, dado que o capitalismo se alimenta de crises. Ele é crise. Essas crises tendem a gerar ainda mais capitalismo, ainda que abram certas frestas para transformações, para processos revolucionários. E aí o que esse dossiê traz, ainda que não explicitamente, né, por não falar exatamente da palavra pandemia, mas essencialmente, e o que precisa ser pontuado aqui, é que a pandemia ela é mais um sintoma da doença capitalismo, e não exatamente o contrário. Ou seja, a pandemia, os efeitos que a pandemia está causando no mundo, são efeitos que só aprofundam todas as desigualdades e as opressões estruturais do capitalismo. O surgimento virológico, ou mesmo seu espalhamento, não entra aqui em questão. O que entra em questão é que essa pandemia vem causando uma devastação variada a depender dos países e a depender das classes sociais. Ou seja, né, ao contrário do que parecia no início, a pandemia veio demonstrar o acerto da escolha desse assunto, crise, neoliberalismo e insurreições populares, né? Sobretudo a partir de leituras aqui que enxergam o capitalismo como um fenômeno necessariamente internacional, ou seja, a análise plena do capitalismo ela precisa perpassar a das relações internacionais. E aí, por isso, se consegue apontar, né, as feridas dessa face neoliberal que já vinham fermentando ainda um pouco no rescaldo da bancarrota de 2008. Né? E é preciso lembrar que existia todo um contexto que acabou sendo eclipsado pela Covid-19, um contexto anterior de ebulição pelo mundo. Né? Basta lembrar que, em 2019, quando esse assunto foi pensado e aprovado, as projeções de queda no produto interno bruto dos países estavam aí dadas. Né? Inclusive, a China tinha previsão de queda. As quebras financeiras nas bolsas de valores ocorriam sucessivamente. Todo dia, em fevereiro, pelo menos, apareciam os circuit breaks. O choque do petróleo, né, com as oscilações no preço do petróleo, inclusive o petróleo chegando a preços negativos. Né? Uma deterioração social com as quedas dos índices socioeconômicos, tanto nos países centrais quanto nos periféricos, né, e um aumento da concentração de renda via desconstrução do estado de bem-estar social. Um aumento aí da dependência, da vulnerabilidade externa dos países, né, com a sua decorrente desindustrialização, que a gente percebe aí em meio a todo esse caos gerado pela falta de equipamento e máquinas para combater a pandemia, além da guerra comercial entre Estados Unidos e China, que vem gerando tensões diplomáticas e movimentos militares, além de agitações populares manipuladas e estimuladas, como nós verificamos com o mundo afora. E, por fim, nós percebíamos ainda que o ano de 2019 é marcado pelos levantes populares contra o neoliberalismo em todo o mundo, ainda que tenham estopins variados. Na França, com os coletes amarelos em função do preço dos combustíveis. Na Inglaterra, manifestações como a do Brexit, que voltou sua mira para a União Europeia como a razão dos males econômicos. Na Itália, no Chile, que a Regiane falará melhor, na Colômbia, com uma grande greve geral, na Argentina, ainda de Macri, no Equador, de Moreno, e até, inclusive, no Líbano. Ou seja, em um movimento de retroalimentações, né, de crises econômica, financeira, do petróleo e acirramento da guerra comercial, disputas hegemônicas, o que a Covid-19 fez foi demarcar para 2020 a crise mundial e aprofundar ainda mais os seus efeitos, a ponto de dela chegar a ser, possivelmente, a maior crise da história. Passado aí o período pandêmico, a despeito das possíveis consequências, o que ficará de pé é o cenário do aprofundamento neoliberal, agravado ainda mais com a crise, uma ofensiva imperialista e as formas de resistência e luta também se dão em meio a essa dinâmica do pós-fordismo. O breque dos apps, né, a greve dos entregadores de aplicativo de hoje,
é um bom indício disso. Por isso, essas quatro contribuições presentes aqui nesse dossiê, cada qual com suas particularidades, elas guardam um elo que é o seu grande mérito, a crítica ao capitalismo e os desafios e alternativas impulsionados pelas insurreições populares. Desde Anselm Yap, que vai tratar aqui a partir da nova crítica do valor e escancarar as veias econômicas da insuficiência do neoliberalismo, sobretudo ilustrando a partir da questão francesa com os coletes amarelos, passando por Tomás Delgado de Davi e Maria Beatriz Oliveira, que direcionam sua análise marxista para o elemento estruturante do imperialismo, relacionando as crises e as lutas de classe a partir da ótica da periferia mundial, com Carlos Eduardo Martins, em meio à visão do caos sistêmico, que desnuda as vestes do problema, trazendo o debate para a geopolítica e os desafios da esquerda no contexto da América Latina, e, por fim, a Rejane, que resgatará aí o histórico de insurreições contra o autoritarismo e o neoliberalismo para dissecar o que foi aí o outubro chileno de 2019. Então, feito aqui o convite, para que o leitor compreenda um pouco melhor os solavancos que ele vem levando em meio à espiral da história na qual ele está inserido hoje. Adiante, obrigado. Obrigado, Luiz. Muito obrigado pela sua exposição inicial. Então, agora eu passaria imediatamente a palavra para a Rejane, também entre 5 e 10 minutos. Bom, boa tarde a todos. Me escutam bem? Me escutam? Boa tarde a todos. Eu queria agradecer imensamente, primeiramente, o convite do Felipe Osório para participar desse dossiê. E há muito tempo por estar realizando esse debate. Minha contribuição tem a ver com a experiência não só de pesquisa acadêmica, mas também uma experiência militante, no Chile, um pouco de uma prática de solidariedade internacional, tão necessária, e também de um encantamento muito grande, pelo que estava acontecendo lá. Eu tive a oportunidade de estar lá em novembro, mais ou menos um mês depois que estourou os protestos estudantis, contra o aumento de 30 pesos na tarifa do metrô, de Santiago. E eu vou levantar alguns elementos, que eu pude não só observar na prática, nessa viagem um pouco aventureira que eu fiz para lá nessa época. Eu lembro que eu peguei uns primeiros aviões quando abriu de novo, porque logo nos primeiros dias até o aeroporto, enfim, o trânsito internacional estava fechado. E acompanhando também analisando, o posicionamento político, tanto do governo como da mídia, como das diferentes forças políticas, como que estoura essa insurreição popular, que é uma insurreição que ainda está em curso, é um levante totalmente paradigmático, porque o Chile era o exemplo do oásis neoliberal, e esse levante é muito paradigmático e ele segue em curso, Agora, no dia 18 de maio, estourou mais uma, ainda não é uma insurreição, mas digamos que é uma continuidade do que explode em outubro do ano passado, estão motins da fome, na periferia de Santiago, agora no contexto da pandemia, Então, assim, é plena luta de classes, luta social fortíssima no meio da pandemia, levando em consideração também, que o Chile, guardadas as devidas proporções do tamanho da população, etc., é um dos países mais afetados pela pandemia na América Latina, justamente porque a resposta do Piñera à pandemia, por exemplo, em garantir as condições para que as grandes massas trabalhadoras possam fazer o isolamento social, elas não estão nem um pouco garantidas, ao contrário, Lá eles fizeram uma medida, um projeto de lei de garantia do emprego, mas que na verdade é de garantia dos lucros e
das empresas, né, muito parecida com a MP 936 do Bolsonaro, né, então tem muitos paralelos que a gente pode pensar, mas enfim, esse não é o tema do central do debate. Eu acho que o central aqui é a gente entender como que se origina, né, esse debate, como que ele se ganha uma proporção que ninguém esperava, né, é com certeza maior levante desde a década de 80, né, a maior, por exemplo, participação nas greves, né, a maior desde a década de 80, né, então como entender isso e como isso pode se refletir, né, e se reflete no Brasil, e se reflete de maneira imediata, né, logo que estoura isso no Chile, o Eduardo Bolsonaro fala aqui, né, que se tiver algo parecido aqui, vai ser o momento de dar o golpe, né, depois ele fala de Chile de novo, quando ele fala que não é mais uma questão de si, mas de quando, né, dar o golpe, enfim, então não é por acaso, né, que é o Chile, que é o exemplo, né, que os Bolsonaro trazem sempre. Bom, uma característica interessante na primeira reação do Estado ao levante de 2019 é como eles, os nomes envolvidos nessa reação do Estado ao levante, eles personificam as continuidades históricas da ditadura no regime democrático que se conformou a partir da vitória do não no plebiscito de 89, colocado pelo Pinochet, né? Então, para ficar em dois exemplos que eu menciono no texto, o ministro do Interior, André Chadwick, né, que é da UD, o partido do Jaime Guzmán, né, construído nos anos 80, ou seja, construído pelo principal artífice da Constituição de 1980, a Constituição Pinochetista, ele é o homem que é encarregado inicialmente de responder com toda a força necessária, e logo depois ele cai. Né? O ex-ministro, o ministro da Economia também, o Juan Andrés Fontaine, ele respondeu assim, porque o sistema de tarifas lá é de acordo com os horários, então é mais caro no horário de pico do sistema, né, do metrô. Então, ele falou assim, que se levantem mais cedo, né, com maior cinismo. O Juan Henrique Coema, também um membro do comitê de expertos que determinou, que decidiu o aumento das tarifas, e casualmente diretor de um fundo de pensão, né, de uma AFP, falou que haveria política por trás das manifestações, né, num discurso que para a gente é bastante, nos lembra muito o 2013, né, mas é que é uma tônica do discurso da direita, sempre que vai tratar de rebeliões populares, né, porque tem política. O Luxic, né, um dos homens mais ricos do Chile, imediatamente classificou como vândalos, né? E a mídia também tratava inicialmente como jornadas da violência, né? Esse era a chamada. E depois, assim, coisa de uma semana depois, mudam de tom e passam a convocar marchas familiares e pacíficas e a tentar sequestrar o movimento. Eles tentam isso, né, várias vezes. O próprio Pinheira, depois de passar de um discurso inicialmente de guerra, né, depois o Chile está em guerra, depois ele recua, né, e muda totalmente o discurso, fala que vai encampar, enfim. Mas, para estar encerrando aqui, eu gostaria de destacar que essa dicotomização entre vândalos e pacíficos, né, é bem, bem importante de notar que não colou na seleção chilena, isso não cola. Porém, tem um outro discurso muito problemático que cola, que é aquela frase, nem de direita, nem de esquerda, os de baixo contra os de cima, que não deixa de ser um outro viés também de uma manifestação que é ideologicamente impregnada dessa mentalidade antipolítica. Né? Então, é curioso isso. Né? Quanto mais repete essa ideia, né, justamente quando a gente mais vê o crescimento da extrema-direita.
A extrema-direita lá não é de massas, porém, tem uma série de grupos, por exemplo, tentaram assassinar um prefeito de esquerda, um prefeito do Partido Comunista, que, aliás, se visibilizou muito, né, o Hadway da Recoleta, tentam matar o cara em fevereiro desse ano. Né? Então, não é uma coisa que seja para a gente desprezar, né, que pode acontecer lá também. Acho que eu vou concluindo por aqui e no mais a gente vê aí nas questões. Obrigada novamente a todos e obrigada. Maravilha, Rejane, muito obrigado. Então, eu agora finalmente gostaria de passar a palavra ao comandante João Quartim. Como meu querido, insiste em me chamar por esse título, eu diria que minha única ambição em matéria de comando é que meu espírito comande minhas paixões. Edificante, né? O primeiro ponto que eu gostaria de assinalar, e claro que impactado pelas duas intervenções, e não querendo fugir delas, ao contrário, não, é o benefício discutível de quem fala por último, pelo menos na primeira rodada, sobre os efeitos dessa grande crise geral, pandemia, ou o que for. Eu acredito que, para situá-la concretamente no tempo histórico universal, é preciso lembrar duas coisas que todos sabem, eu apenas quero chamar a atenção para isso. Não estou dizendo novidade nenhuma. A primeira é que a história da peste é a história da humanidade. As pestes sempre acompanharam a história da humanidade. Uma das mais terríveis pestes, contágios, foi aquela que dizimou os indígenas do Novo Mundo e que os tornou presa mais fácil ainda para a conquista ibérica, hispano-portuguesa. Vocês sabem que ela inspirou, e os dados estão no famoso Bartolomeu de las Casas, extermínio enorme. Mesmo a peste negra, aquela peste do século XIV, que chegou, veio do Mar Cáspio, chegou na Itália, via Veneza, pelos navios que vinham do Oriente, em 1340 e tantos, e se espalhou com muita rapidez. Os dados são os seguintes, grosso modo, não são dados exatos, mas as ordens de grandeza eu garanto que são essas. Em Florença, por exemplo, morreram 2 em cada 3. É isso. Embora o que nós estamos assistindo aqui é gravíssimo, mas não é novo em matéria de hecatombe humana. O que há é que, no nosso tempo, concretamente, a partir de dezembro de 19, quando começou a se identificar que vinha ali uma peste, e com uma peculiaridade semelhante à da peste negra, que é a imensa facilidade de contato. Né? Por isso que nós estamos todos assustados. Eu me borro de medo, até pela idade. Realmente, o que é mais terrível não é nem a enfermidade em si, que houve cenários piores, como eu disse, esse dado de Florença, que os historiadores confirmam. Né? Praticamente dois terços da população morreram. Mas o que é mais preocupante aqui é que, nessas concentrações todas, e a rapidez do contágio, e o fato de a gente não estar vendo o fim disso. Ao contrário, em países onde se levou por razões comerciais, se subestimou por razões comerciais a gravidade do contágio, Estados Unidos e Brasil aí estão disputando a taça, nós estamos vendo o que ocorre. Em todo caso, historicamente, eu não vincularia em geral o capitalismo, embora o que eu vincularia a difusão fantástica sob o capitalismo e nas condições do capitalismo nos transportes internacionais. Porque a velocidade de propagação disso, se vem da China e logo depois da Malásia, é evidente. Todo mundo sabe, nós todos aqui estamos cansados de saber que o epicentro da expansão do contágio em cada país foram as cidades que tinham grandes aeroportos. Então, esse é o quadro. Não há uma especificidade da epidemia na história natural e social da humanidade,
mas há a sua rapidez de propagação também pelos meios de transporte que progrediram vertiginosamente. Eu me lembro quando era moço, já meio século atrás, mocinho, bem mocinho, ir para a Europa, por exemplo, era um acontecimento. Já se ia de avião. Eu já não sou tão velho que o tempo do navio, né? Mas era um acontecimento. O primeiro voo que eu fiz, nos anos 60, o avião parava em Dakar. Fazia escala em Dakar. Nenhum avião ia direto para a Europa. Fui para Paris. Então, esse é o primeiro dado. Historicizar bem o fenômeno. Também acrescentaria que, do ponto de vista, não sei se para facilitar o comércio, como é o caso evidente aqui, como também por um país onde, que foi um país exemplar da social-democracia e do welfare state, que foi a Suécia, e está sendo vergonhosa a conduta da Suécia, decreta uma taxa de mortos imensa. E eu me lembro, só para dar um pouco de humor, também não faz mal, humor não inventado, né? Quando, nos anos 70, nós brincávamos, nós comunistas, dizíamos o pior regime comunista é melhor que o melhor regime social-democrático. Mas aí a gente brincava e dizia assim, olha, será mesmo? Comparando Tchecoslováquia e Hungria com a Suécia, será mesmo? Quer dizer, a Suécia era um exemplo de, dentro das condições do capitalismo, o máximo de conquistas democráticas da classe operária e de condições de vida. E hoje isso dançou. Então, nesse ponto, outro aspecto que nós todos sabemos, mas que vale a pena insistir é o pior efeito do neoliberalismo não foi em cima do bloco comunista, não foi em cima da China, que continuou prosperando, foi em cima das conquistas democráticas da classe operária na Europa avançada. Aí sim é que houve um terrível retrocesso. Não, tudo que foi dito antes, evidente, eu acho que foi interessante, eu não vou reincidir naquilo que já ficou claramente explicado. Diria mais uma coisa só, o segundo ponto, depois termino, até porque já a hora avança, eu li aqui no meu reloginho, aqui, né? A hora avança. Sobre Levante. Com toda certeza, o combate do povo chileno, o combate democrático do povo chileno, ele é uma mobilização das mais extraordinárias e merece todo o apoio, todo o respeito e todo o entusiasmo com que nós assistimos. Mas não se pode comparar a situação no Chile, que é a mais avançada, e a mobilização social a mais avançada, com os movimentos relevantes que ocorrem em outros pontos. E eu falo da França, que eu conheço um pouco. Só que, só para dizer, esses movimentos são muito ambíguos. Esses coletes amarelos são amarelos, quer dizer, não é cor nenhuma, é quase cor nenhuma. Isso tem uma base social justa, o preço, não sei se vocês se lembram, o preço do combustível que subiu e a revolta de quem tinha que pegar o carro para trabalhar. Esse foi o primeiro ponto. Mas, ultimamente, na França, não estou dizendo que todos os movimentos, as mobilizações sociais na França tiveram esse contexto. Mas a direita está mobilizando muito. A direita católica, por exemplo, contra o aborto, essa causa do aborto, eles já estão meio defensivos, mas contra o casamento homossexual, aquele negócio, com frases dignas da ministra da Jabuticá, da Goiabeira, né? Da senhora Goiabeira, aí, essa que vê Jesus a meio-dia, o diabo o tempo todo. Casamento é homem e mulher, é isso, nos explicando que casamento é homem e mulher. E em nome dessa, com essa palavra de ordem, casamento é homem e mulher, houve uma grande mobilização em Paris. Eles pararam Paris alguns anos atrás. Outra coisa são as revoltas esporádicas no subúrbio. Aí sim, no subúrbio, condições horríveis de vida, horríveis, não a miséria bruta alimentar, mas condições horríveis de vida, com marginalidade estudantil, marginalidade da juventude e falta de perspectivas e o peso do racismo. O peso do racismo, quem tem que ter uma cor diferente da cor padrão é que sabe. Né? Uma humilhação cotidiana, de olhar esquisito que você tem, a pele diferente na maioria. Né? Essa humilhação que nós, por exemplo, que somos de tipo caucásico, né? Pele mais para branca, mais esbranquiçada, nós conhecemos intelectualmente, solidariedade,
mas não, nós não sabemos o que é isso, dia a dia. O que é o olhar de desprezo de qualquer imbecil só porque ele tem uma pele diferente da tua. E isso é muito forte no subúrbio parisiense, sem dúvida nenhuma. Mas é aquilo, para usar um adjetivo caro ao famoso Antônio Gramsci, são revoltas espasmódicas. Espasmo de cólera, de justo, de compreensível revolta. Mas a gente está vendo o quê? Houve outras antes, deu Macron. Infelizmente, a França tem esses paradoxos. No mais de 68, deu o quê? Deu Pompidou. Quer dizer, não é para dizer que não deve lutar, não tô, eu longe de mim. Não é esse o argumento. Mas o assunto é complicado. E eu diria que, para terminar, que o lugar do mundo onde há um exemplo recente, notável, de uma justa mobilização, que é, ia dizer invadida, mas que é ultrapassada, manipulada e finalmente derrotada por uma mobilização da direita, foi o mês de junho de 2013 aqui, nós assistimos isso tudo. Vimos como na Avenida Paulista, nos dias 22 ou 23 de junho, de repente apareceram as tropas de choque do fascismo, fascistas, organizados, equipados, como diz a garotada agora, numa gíria aqui do meu tempo, marombados, com porrete e tudo, entraram, sem partido, não sei do quê, queimando bandeira, espancando e tal. E isso começou como? Começou com uma mobilização estudantil um tanto utópica, porque fora bons tempos da União Soviética, não vou citar nomes, mas é metrô de graça só na União Soviética há algum tempo. Querer metrô de graça nas condições do capitalismo é utopia pura. Então, mas era um lado justo, era uma garotada com pouquíssimo dinheiro, para quem realmente alguns centavos faziam diferença, se não no dia, pelo menos no fim do mês, e foi inteiramente, em seguida, só estou lembrando, segundo momento, a brutalidade da PM, do Alckmin, foi tão grande que suscitou uma mobilização, digamos, liberal-democrática, bem intencionada, boa, muita gente boa foi, para protestar contra a violência policial da PM. Aí tem um terceiro momento, o último ato. Isso aí é incorporado, encampado e destroçado pela direita fascista. Então, essa questão é extremamente... No Brasil, nós temos, dá para entender isso que foi o detonador, vamos dizer assim, da mobilização e do avanço da direita, que culminou num primeiro tempo com a deposição da Dilma, que o termo é esse, a deposição da Dilma, e depois, com tudo que a gente viu em seguida, inclusive a vitória do facho bolsonarismo, tem uma linha direta com um fio condutor que vai de julho de 2013. Tem uma mobilização que foi encampada. É isso. Obrigado. Aliás, eu no começo já comecei muito direto, esqueci de saudar. Já que eu não saudei no fim, no começo, vamos saudar no fim. Minhas saudações gerais, meu agradecimento por essa possibilidade de participar de um debate tão interessante com um velho amigo e com dois conhecidos, porque eu sinto muito apreço. E passamos lá para o lance seguinte. Não é? Você vê que quem dá as ordens aí é o Rui, não sou eu. Vai, comandante! Maravilha, comandante. Muito obrigado. Obrigado às três exposições. Eu, então, fico aqui na tarefa de elaborar uma questão para os três, né? E eu gostaria, na verdade, de propor que vocês aprofundassem essa linha, né? Que o comandante João Quartinho havia inaugurado, ou seja, das comparações, né? Talvez fosse interessante isso, porque, na realidade, a gente teve, a partir de 2008, com a crise, enfim, do neoliberalismo, mas de maneira mais aguda, a partir de 2011, né, esse florescer de insurreições, como o comandante lembrou, bem espasmódicas, né, mas na realidade eram insurreições anti-austeritárias, né, ou seja, em grande medida contrárias a aplicação de medidas austericidas que eram medidas adotadas por estados, por governos, né, em resposta
ao processo generalizado de salvar os bancos, né, salvar o sistema financeiro, o que acabou produzindo essas revoltas espasmódicas, né? E agora, nesse contexto mais recente de crise sanitária, em certa medida, o que a gente tem assistido, na realidade, vamos dizer assim, é uma resposta distinta, ou seja, os governos estão sendo convocados para aumentar os gastos, né? E isso, de alguma forma, tem influenciado, né, essas reações, vamos dizer assim, dos setores populares, né? Então, eu gostaria de escutá-los um pouquinho mais a respeito disso, quer dizer, qual a diferença de fundo, né, a despeito de vivermos no mesmo capitalismo e no mesmo neoliberalismo de antes, de outrora, né, quais são as diferenças que são possíveis, né, de serem identificadas, levando em conta esse contexto de crise sanitária. Eu começaria, então, novamente, talvez, pelo Luiz, Rejane e o comandante João. Pode ser? Pode ser. Então, ok. Não, veja, o professor Quartinho aqui pontuou muito bem, né, as questões dessa fala mais introdutória, e eu acho interessante colocar aqui, pontuar um pouco dessa historicidade, dessa trajetória do capitalismo. A Rui pontuou, o capitalismo é o mesmo desde lá do meados do século XIX, finalzinho, quarto ao final do século XIX, quando ele começa a se internacionalizar, só que com o tempo ele vai sofrendo transformações, sua face vai mudando ao longo do tempo. E se nós formos pautar essa trajetória aqui, a gente pode ler essa trajetória a partir dos marcos das grandes crises e das grandes guerras. As grandes crises são sempre carreadas por grandes guerras. A primeira grande crise do capitalismo, a chamada Grande Depressão, do quartel final do século XIX, ela acabou tendo como resultado a Primeira Guerra Mundial e marcou o início de uma expansão das relações capitalistas para além ali da Europa do Norte, chegando, inclusive, na Europa Oriental, né? Não é coincidência que os primeiros grandes teóricos do imperialismo são quase todos oriundos desse espaço da Europa Oriental, ou seja, eles estavam vivenciando as suas sociedades sendo esgarçadas, tendo seu tecido social esgarçado pelas relações do capitalismo. Esse primeiro momento ele é sucedido por um segundo que vem de uma grande crise de 29, culminando na Segunda Guerra Mundial. Esse segundo momento é um momento muito especial, porque, ao contrário do primeiro, é um momento em que as esquerdas, em alguma medida, chegam ao poder, as esquerdas vencem. Hoje, falar isso pode parecer algo utópico, anacrônico, mas não muito distante. As esquerdas chegaram ao poder, quer pela via revolucionária, como aconteceu na União Soviética, na China, na Coreia, no Vietnã, em Cuba, quer nas revoluções africanas, em geral, quer também pela conciliação com a social-democracia, como aconteceu na Europa, em boa parte dos países europeus, no que deu nessa social-democracia europeia, nesse estado de bem-estar social que nós conhecemos. Nesse momento que a gente pode atribuir, o Rui também conhece bem isso, eu chamaria isso desse momento aqui de fordismo, não exatamente na linha do Gramsci, mas utilizando o termo popularizado por ele, esse período ele dura até o início da sua decadência, da sua derrocada, que é a partir da década de 70, isso vai caindo, vai se deteriorando até chegar na década de 90, e aí sim acontecer novamente uma grande mudança, né? O fim da Guerra Fria, essa crise da década de 70, que consegue chegar no seu auge em 2008, essa crise desse modelo neoliberal, ou seja, a partir dos anos 90, a gente tem toda uma desconstrução do seu período anterior, que até por falta de um nome melhor, se chama de pós-fordismo. Ou seja, essa desconstrução é a dissolução dos pilares daquilo que a gente conhece, grosso modo, como estado de bem-estar social, que muda, inclusive, o modo de regulação dessa sociedade, das sociedades capitalistas como um todo. Esse momento que nós vivemos hoje é o momento em que as esquerdas estão na lona, né? Desde a derrota
do Bloco Socialista, da União Soviética, sobretudo, coloca a todos nós na esquerda numa posição de derrota, na qual nós, inicialmente, na primeira década, ficamos numa entropia, entendendo ainda o que era aquele entusiasmo da globalização, entusiasmo da globalização neoliberal, globalização financeira, e a partir dos anos 2000, começamos a entender como que essa dinâmica vai se sedimentando pelo mundo. Agora, isso marca também um período em que as insurreições populares, conforme vocês bem pontuaram aqui, elas vão acompanhando também as transformações do capitalismo. A política também acompanha essas transformações do capitalismo. Tanto que essa tentativa de reanimar, de reavivar os modelos social-democratas, as social-democracias, vai se mostrando fracassado, vai galgando derrotas ao longo do tempo, dado que toda essa dinâmica foi sendo alterada. Inclusive, a própria maneira de colocação e de protestos, de greves, das massas populares, das insurreições populares, foi se alterando com essa dinâmica, né? O que a gente percebe hoje é que, muitas vezes, a extrema-direita vai ocupando espaços, vai conseguindo se colocar com um discurso de crítica a essa ordem, crítica e empurrando os partidos de esquerda para segurar esse cadáver da ordem institucional no nosso colo, e com isso nós vamos afundando. Muito obrigado, Luiz. Rejane, você poderia, então... Sim, é muito importante essa questão, né? Entender o que é de comum entre essas mobilizações que a gente tem visto nesse século, né? E o que tem de... Ou seja, o que é comum e o que é comparável com as particularidades nacionais diversas, políticas, sociais, culturais, aonde não é comparável, né? Eu vou me ater ao caso do Chile, muito embora é impossível de não voltar a tocar, né, nesse ponto da comparação com o 2013 brasileiro, para o qual o João Cortinho chamou bastante atenção. Eu acredito que a particularidade do Chile é o fato desse país ter sido eleito, ter sido alçado à condição de modelo do neoliberalismo na América Latina e no mundo, né? E ter sido o laboratório dessa experiência, né? Um laboratório que combinou um regime ditatorial sanguinário, né? Dos mais sanguinários da história da humanidade, com uma fórmula doutrinária que foi implementada até as últimas consequências. Essa semana, quando a gente aprova aqui no Brasil o novo marco regulatório da água, é impossível não lembrar do Chile, porque lá eles privatizaram a água desde a ditadura, e hoje o que o país vive são secas recorrentes em várias grandes cidades, e porque a água é manipulada pelas grandes famílias empresariais e deixa de ser um bem público, né? E, inclusive, essa questão da privatização da água ou da defesa, não necessariamente de uma estatização, mas da defesa de que esses bens públicos voltem a ser públicos, né? A começar pelo transporte, mas também a água, também a energia elétrica, né? A torre da Enel vai incendiada. Enfim, isso é um questionamento, né? Eu acho que é o que marca bastante a mobilização deles, é o signo antineoliberal de décadas desse modelo que não foi confrontado ou só foi modificado de maneira cosmética pelos governos da concertação, né? Que foram os governos do Partido Socialista, com a participação do Partido Comunista, enfim. E a partir daí a gente entende, né? A revolta e a desconfiança popular dessas pessoas que estavam na rua, da juventude, com os partidos de esquerda, certo? A gente tem que entender de onde que vem essa desconfiança para poder tratá-la, né? Para poder entender, inclusive,
Uma característica que eu acho que é comum, né, agora pensando no caso também, de repente, da França ou do próprio Brasil de 2013, é que esses movimentos eles estão pautados numa lógica performática, estética, muito forte, né? Enfim, para ir encerrando aqui, voltando, né, ao que eu falei no início, entender o que é comum e comparável do que é particularidade. Eu acho que o que é comum, e a gente viu isso tanto no 2013 brasileiro, como talvez na França, não conheço muito bem o caso francês, mas acredito que também existe isso lá, como no Chile, é essa desconfiança dessa esquerda que se tornou uma esquerda institucional e que passou a ser uma alternativa dentro do neoliberalismo, né, sem um questionamento aos pilares, né, do capitalismo. Né? Não gosto de ficar falando só em neoliberalismo, acho que a gente tem que falar de capitalismo, mas no caso do Chile é inevitável falar em neoliberalismo e assim, até os setores, digamos, com a consciência mais atrasada, mesmo tendo seu comércio afetado, por exemplo, durante outubro, novembro de 2019, apoiavam uma mudança radical e apoiavam, inclusive, as ações radicalizadas. E esse signo antineoliberal é indelével, assim. Ele foi disputado, tal como a direita brasileira fez em 2013 no Brasil, e eles perderam, né? Eles perderam. É difícil essa comparação. Foi a primeira que nos vem à cabeça, né? Quando a gente vê essa mobilização lá. Mas é bem importante ressaltar as diferenças, né? Tanto da magnitude da mobilização como da magnitude da repressão, porque lá existe uma memória popular em relação aos tanques na rua, que é negativa, né? Então, a revolta ela cresce muito a partir da denúncia da repressão, né? Tem umas cenas assim de jovens que foram amarrados em antenas pela polícia, tem umas paradas, umas coisas assim realmente que causaram, que lembram, que trazem à tona uma determinada memória, né? E ao mesmo tempo essa esquerda institucional, por exemplo, para dar nome aos bois, né, as figuras como a Michelle Bachelet, é bem emblemático depois de uma longa demora em se pronunciar sobre o que estava acontecendo lá, quando ela faz, né, quando ela se refere ao que está acontecendo, ela clama por uma conciliação nacional, né? Então é isso, esse tipo de posicionamento, ele joga água no moinho, né, dessa desconfiança da esquerda. Com isso eu concluo. Obrigada. Maravilha, Rejane, muito obrigado. Então, comandante João, está com a palavra. Obrigado, meu caro. O tamanho da atual peste mundial, pandemia. Na gripe espanhola, em 18, é a mais recente grande pandemia, porque as epidemias sérias que houve, ou que ocorreram na última década, elas são graves, mas a vacina foi encontrada antes que elas virassem antes que elas se generalizassem como a que nós estamos enfrentando hoje. A gripe espanhola calcula-se que os números de milhões de mortes, 50 milhões, chegou assim, isso é muito mais do que total das, não sei se é esse número, mas não tenho certeza, mas foram dezenas de milhões, mais do que os mortos, as vítimas da própria conflagração mundial, da própria guerra, da Primeira Guerra Mundial. E acho que todos sabem, mas enfim, sempre é bom lembrar, né, para ver o que é, como a dominação imperialista, a dominação do grande capital, a dominação imperialista, ela funciona também pelo domínio da linguagem. Okay. A gripe é chamada espanhola, serei rápido, acho que é uma coisa que foi divulgada, né? Por uma única razão, porque a Espanha
era o único país, dos grandes países europeus, onde não havia censura à imprensa. A gripe, quem contagiou, e é curioso ver Trumpão e outros facho imperialistas acusarem a China de ser o foco, foi soldados estadunidenses contaminados nos Estados Unidos que difundiram a peste na Europa. É sempre um pequeno lembrete, que eu acho que já foi... Por outro, que gripe espanhola é a culpa dos espanhóis é simplesmente não ter proibido a divulgação, nem falsificado o número, né, como tantos tentam fazer. Mas o outro o ponto que merece ainda um ligeiro, com um rápido comentário também, é essa conexão, que também é conhecida, não vou dizer nada que o surpreenda, mas só queria enfatizar, é a conexão entre neoliberalismo, sim, e o capitalismo tem uma história que é longa. O capitalismo, no sentido de Karl Marx, no sentido marxista, surge quando o capital, os capitalistas, se apoderam da produção social. Isto é, meados do século XVIII na Inglaterra. Isso é modo de produção capitalista. Ora, essa história, e agora a história do capitalismo, do capital, é, como diz o Marx sempre, antediluviano, vem de muito longe. Então, para o neoliberalismo, eu acho que o termo pegou, porque ele tem uma certa objetividade, não é mera mistificação, como, por exemplo, globalization. Eu sempre falo em americanês, porque a globalization é pura mistificação. Ela é mentirosa em tudo, salvo na liberdade de movimentação do capital financeiro. E ela tem uma grande funcionalidade para a reação. Quem fala em globalization não fala em imperialismo. São teorias que concorrem. Bom, então, eu diria que o neoliberalismo, associado, como todos sabemos, desculpa insistir no óbvio, ao enxugamento, ao enfraquecimento do emprego, à precarização. Explicar isso para o Rui, que começou a sua carreira intelectual pública estudando essa questão. Mas, enfim, encarreta o enxugamento, a desqualificação do trabalho e o desemprego. Qual é a consequência seguinte? Os setores mais politicamente, ideologicamente mais firmes da classe operária europeia, estou falando, sabiam quais eram as causas profundas. Agora, a parte mais atrasada, vamos dizer assim, ou mais vulgar, ou menos, com menos sentido crítico, com menos inteligência, enfim, a mesma massa onde recruta o Bolsonaro, por exemplo, eles ouviam com atenção o seguinte argumento. Está faltando emprego? Está cheio de argelino, de negro aqui trabalhando. Isto é, o veneno do racismo é facilitado, sua propagação, seu contágio, é facilitado pelo neoliberalismo. Então, nessa sequência, então, isto é, entendendo que o neoliberalismo a derrubada do welfare state e a destruição de conquistas democrática, 4 décadas de conquistas ou de direitos das massas trabalhadoras, notadamente da classe operária. Então, essa conexão, neoliberalismo, enxugamento, desemprego, racismo e fascismo. E quando você está no racismo, é isso. É só lembrando essa conexão. A transposição para o Brasil é mais delicada, porque aqui o diferente não é estrangeiro. Não haveria, assim, alguma coisa de... Talvez podia jogar um ódio contra o Nordeste, talvez um pouco, mas que se complica até pelo fato de que o Nordeste voltou à esquerda na eleição e tal. Mas, realmente, esse fenômeno, não há esse novo racismo. Há o velho racismo, que é o legado histórico maldito de 4 séculos de escravidão. Eu tenho a impressão. Isso aqui não é um racismo de tipo novo induzido pelo neoliberalismo. É uma questão a discutir, mas vale a pena conhecê-la, porque são fenômenos, são venenos que devemos conhecer para poder dominar. Obrigado pelo convite, gostei muito, e pelos colegas de mesa redonda, como é que é mesa redonda? De live, né? Live, fala. Chama live isso aqui, não? É, né? Colegas de mesa redonda virtual, internet. Esperemos um pouquinho, né? Vamos agora dar os adeus, vamos esperar aqui, quietinhos.
Maravilha, comandante. Na verdade, eu tenho aqui algumas questões que foram endereçadas pelo público, mas são questões bem, bem breves. Eu vou fazer, enfim, vou reproduzir, na verdade, essas questões, né, que foram colhidas, e aí vocês poderiam fazer uma fala muito rápida, de 1, 2 minutinhos, e aí já se despedindo. Então, por exemplo, Luiz Antônio Souza de Araújo, ele questiona, ele pergunta a respeito enfim, qual a opinião de vocês a propósito do resgate, né, das teorias de Antônio Gramsci na atual conjuntura, se vocês têm alguma observação a fazer sobre isso, né? O Lauro Gurgel de Brito e a Cristiane Melo têm questões mais focadas na questão do Chile, né? Talvez para a Rejane, perguntando sobre a quantas anda a construção da nova Constituição no Chile e como interpretar o atual controle biopolítico no Chile, que pode estar usando a pandemia para enclausurar as pessoas, enfim, os setores populares, né? E a Cristiane Melo também faz uma pergunta mais geral para todos, né? A propósito de se seria possível uma união entre os partidos de esquerda com o objetivo comum de enfrentar o governo Bolsonaro. Então, essas são as questões que a gente poderia estar apresentando. Começando pelo Luiz, só que o Luiz... Acho que o Luiz caiu. Está voltando. Luiz, você gostaria de começar? 1, 2 minutinhos, e aí você já faz as suas considerações finais também. Pode ser? Claro, perfeito. Então, bom, claro, resgatar Gramsci e autores do quilate de Gramsci é sempre uma tarefa importante e necessária, né? Nesse ponto, a Boitempo não se furta, né, dessa sua tarefa de colocar esses autores para o grande público, né, de poder publicar aí, de poder espalhar a leitura, as ideias, o pensamento de autores tão seminais dentro da dinâmica do capitalismo. Eu queria, por fim, Rui, só falar um pouco sobre essa questão das insurreições populares, que sempre gera muita polêmica, né? Claro, vocês pontuaram muito bem aqui que cada caso nacional tem sua particularidade. Inclusive, nem toda, aliás, a esmagadora maioria das insurreições populares, muitas vezes são para piorar a situação, né? São conservadoras, né? Muitas vezes elas geram resultados ainda piores do que aqueles da situação anterior. Então, inclusive, daquelas mais recentes, das quais nós temos notícia, o que vem acontecendo justamente é isso, uma manipulação, uma capturação de movimentos, muitas vezes, que são legítimos, mas que acabam caminhando para outra direção. Eu imagino que, em meio ao atual contexto, ou seja, de um capitalismo pós-fordista, em meio a isso que nós chamamos de neoliberalismo, é importante que estejam dadas não apenas as condições objetivas, como de fato elas aparecem em alguma medida, isso pode pegar esse arco mundial das diversas insurreições colocadas aqui, mas também as condições subjetivas. O professor Carlinhos de Moraes pontuou muito bem aqui que falar em certas palavras hoje em dia acaba virando um tabu, né? Falar em imperialismo, falar em socialismo, falar em comunismo, são palavras muito duras e que acabam tendo consigo um significado pejorativo, né? Quando, em verdade, foram palavras proferidas ao longo de muitos anos e que propiciaram experiências interessantes dentro da humanidade. Eu acho importante que nós possamos também entender e ganhar a batalha das ideias, né? Poder fazer com que se chegue ao grande público, não só com autores como Gramsci, mas também como outros autores, e pelos mais variados meios de comunicação, de maneira que nós possamos, né, ganhar toda essa massa, que é a maioria que está a nosso lado, mas, por hora, mobilizada em outro sentido. Né? Acho que essa é a grande tarefa aí, dos meios de comunicação e de iniciativas como essa daqui, dessa mesa de debate, dessa difusão e discussão de ideias. Obrigado. Maravilha, Luiz. Rejane? Bom, difícil, complicadíssimo resumir tantas questões, né? Bom, rapidissimamente, telegraficamente, né? Gramsci, na atualidade, eu
Bom, estou aqui com um professor que ensinou muito sobre Gramsci para mim, que é o Rui, né? Eu acho que ele é a melhor pessoa para falar sobre isso, mas eu queria destacar também outras duas propostas muito interessantes que eu vejo assim, na pesquisa acadêmica engajada hoje no Brasil, que é a da Virginia Fontes, né? Principalmente a ideia de interpretar como as classes dominantes se organizam a partir do conceito de aparelho privado de hegemonia. E também a proposta da qual faz parte o Luiz Felipe Osório, a professora Ana Garcia também, de Gramsci para as relações internacionais. Eu acho que é muito interessante. Bom, sobre como anda a Constituição e controle biopolítico no Chile. Ó, excelente questão. A princípio, então, o plebiscito que ficou decidido no final do ano passado seria em abril, por causa da pandemia, foi adiado a princípio para outubro, mas é uma política diária, né? Recentemente caiu o ministro da Saúde lá, o Jaime Mañalich, depois de aparecer na televisão falando que não sabia como eram as condições sociais de vida das periferias do Chile. E existe, de fato, o cenário lá, que é o que a gente imaginou que poderia ter ocorrido aqui no Brasil no início da pandemia, que é o cenário de uma quarentena militarizada, né, onde você aproveita da pandemia, também tem esse, o passar a boiada da pandemia lá também, um pouco, mas claro que igual o Brasil, acho que nenhum país do mundo, né, mas é isso que a gente vê aqui, mas então lá tem essa quarentena militarizada, aonde o Estado só responde à questão da pandemia com repressão e com culpabilizar ou responsabilizar o indivíduo para se prevenir da doença. Então, não existem garantias sociais, apesar de haver uma enorme pressão para isso, não existem garantias legais, sociais, feitas pelo Estado, de garantir as condições de isolamento, né, como eu falei no início. Então, as pessoas têm que sair para trabalhar, as pessoas têm medo da pandemia, não existe um negacionismo tão grande, assim, as pessoas têm medo, mas têm que trabalhar, é isso. Né? O que a gente está... Hoje, a gente está vendo, né, no Brasil... Finalmente, uma importante mobilização dos entregadores, né? Eu acho que isso isso eu acho que um pouco nos coloca, né, que as lutas vão continuar acontecendo, os conflitos vão se agudizar, as contradições que o capitalismo neoliberal, como queiramos chamar, nos impõe no nosso cotidiano e num cenário de pandemia só tendem a se agudizar em todos os países. E eu acho que a esquerda tem que se posicionar de maneira firme ao lado, enfim, por exemplo, dessa mobilização dos entregadores, né, setores mais precarizados da classe trabalhadora que vão continuar se levantando, ainda que seja, né, como lembra o João Quartim, né, em alguns casos, muito mais um subversivismo esporádico do que propriamente um movimento orgânico, mas... É daí que pode derivar, né, um movimento mais orgânico e uma alternativa de disputa de poder. Acho que é isso, eu agradeço novamente o convite e estamos aí. Obrigado, Rejane. Então, agora eu passo a palavra ao comandante João Quartim para que ele possa fazer as suas considerações finais. Comandante, por favor. Por favor. Deixa eu me comandar minha autodisciplina, então. Só dois pontos. Talvez a experiência mais política direta, talvez não, seguramente, a primeira grande experiência política de Gramsci, depois da guerra, a qual ele assistiu, seguindo a orientação geral do movimento operário social-democrata europeu, contrariamente ao Mussolini, que se separou do movimento operário da esquerda para apoiar a guerra, foram os levantes, as ocupações em massa ocorridas na Itália do Norte, nas regiões industriais da Itália do Norte, Lombardia, e que duraram, são famosos, 2 anos, desde o final da guerra até o final de 19. O Biennio Rosso, né, os 2 anos. E o que ocorreu ali? Ocorreu uma grande ofensiva operária com ocupação de fábrica, isto é, uma mobilização de grande importância, até simbólica, porque os operários tomaram conta das fábricas e faltou qualquer ação decisiva.
não entrar na discussão do que seria essa ação decisiva, eu te falo um pouco, mas ali... Então, na falta de uma ação decisiva nesse nível, uma mera guerra de posição, para usar outra metáfora que Gramsci transpõe, para usar uma noção que Gramsci transpõe metaforicamente da guerra propriamente dita política, ela acabou preparando uma derrota em um dos alertas. Uma guerra de posição ocupando uma fábrica de uma certa região, ela, ou ela tem iniciativas decisivas rumo ao poder político, ou ela acaba se desgastando com todo o inconveniente de uma grande paralisação do trabalho para terceiros, para o resto do povo que não está vinculado aqui. E foi o que ocorreu. Não quer dizer que isso tenha desgastado a esquerda. É importante dizer que logo depois, nas eleições, não sei se foi 1921, mas sabe, qualquer um verifica. O Partido Socialista teve uma vitória esmagadora nas eleições. Impressionante. A despeito do Bienio Rosso. Então, são esses os grandes temas que o Gramsci procurou pensar e também dentro daquele viés, que era o viés de conhecer em profundidade a cultura nacional italiana. Né? Nós sabemos que isso é. Principalmente italiana, quer dizer, a cultura internacional, mas principalmente a cultura italiana. Então, a grande experiência de Gramsci é que mesmo um movimento que podia ter uma dimensão insurrecional não teve, talvez a insurreição seria pior, porque a direita também estava mobilizada, seria um massacre, não sei. Eu não tenho nenhuma ideia nova sobre a questão. É só a constatação do fato. Uma grande mobilização, sem um projeto político, sem a capacidade política de desfechar, chegar a uma decisão, ela acaba se desgastando. Interessante que situação que exige uma decisão é literalmente o sentido etimológico da palavra crise em grego, onde vem. Julgar, que é o verbo julgar, crinem, decidir. Quer dizer, crise é, e a gente prega isso um pouco abusivamente, né? Não é qualquer situação. Uma crise permanente, embora se fale, é uma contradição nos termos. É porque a gente quiser ver os mais perto do sentido original do termo, está aquele que os médicos, a medicina do século XIX, que usou toda a terminologia grega, usa. Crise de nervos, crise de coração, um troço agudo. Então, saber se o que nós estamos vivendo agora é uma crise, é bom pensar um pouco mais nessa força etimológica do termo crise. Uma outra observação muito rápida, já falei demais, sobre a questão da nossa, da amplitude das forças, estou evitando qualquer o polo, frente esquerda, frente ampla. Aquém dessa questão é qual é a amplitude desejável de uma frente que há de derrotar Bolsonaro, neutralizar e derrotar Bolsonaro. Eu acho que ela deve ser o mais amplo possível. Agora, significa o quê? Eu, por exemplo, acho que o Moro não devia entrar nessa frente. Por quê? Porque, na verdade, ele vai atrapalhar. Vai ser um cavalo de Troia. Ou seja, a frente é mais ampla possível sem cavalo de Troia. Obrigado de novo e até uma próxima. Maravilha, comandante. Muitíssimo obrigado. E agora, então, agradecendo naturalmente aos três participantes da nossa mesa virtual, enfim, da nossa live, devolvo a palavra ao Arthur, para que ele possa fazer aí as despedidas da casa. Muito obrigado pela participação de todas e todos, o pessoal que nos assistiu principalmente, em especial ao comandante João, a Rejane, ao Luiz, enfim. Então, passo aqui a palavra ao Arthur. Obrigado, Rui. Reitero nossos agradecimentos à Rejane, ao Quartim, ao Osório pelo debate, a gente sempre fica com vontade de ouvir mais, mas acho que é um pouco o intuito dessas conversas é essa mesmo, estimular outras conversas e mais reflexões, enfim. Agradeço também, em nome da Boitempo e da revista, a presença de todos vocês que nos acompanharam até aqui. Agradeço também a equipe toda da editora que viabilizou esse debate, em especial a turma da comunicação, nas figuras da Marisol, da Darla,
da Eleni, que faz todas as artes aqui do canal, da Marina e do Kim. E também um salve para a nossa equipe editorial e equipe do comercial da Boitempo. Lembro mais uma vez que a margem 34 está disponível no site da Boitempo. Convidar vocês a assinarem a revista, se ainda não são assinantes, tem duas modalidades, e aqui na descrição do vídeo tem mais informações sobre isso. E a gente volta, então, na próxima quarta-feira, com uma nova transmissão ao vivo. Dessa vez vai ser no formato Clube de Leitura, vai ser o segundo Clube de Leitura. Dessa vez a convidada vai ser a Rita Von Hunt, do canal Tempero Drag. Ela vai apresentar o livro Ideologia, uma introdução, do Terry Eagleton. E a mediação vai ser da Dimitra Vulcana, do canal Doutora Drag e do podcast Hora Queer. Até lá, enfim, tem mais coisa aqui. Sexta-feira, como eu comentei para vocês, tem a coluna de estreia da Virginia Fontes aqui no canal. E segunda-feira tem um episódio novo da nossa série com a Silvia Federici sobre marxismo, caça às bruxas e trabalho reprodutivo. Então é isso. Boa tarde, camaradas, e até uma próxima.